Oi, pessoal, tô iniciando mais um videozinho aqui. Eu gravei um pouquinho assim da parte da casa logo cedo pra vocês, mas é só pra situar todo mundo, né? Gente, eu tô com a cara de acabada, porque é muita coisa pra fazer, mas vou dar agora, gente. Eu trouxe todas as coisas de lá de manhã pra cá. Aí a gente prendeu os gatos, ó. Aí tá com as portas tudo aberta, ventilando aqui, tá bem tranquilo. Aí eu tô fazendo, eu vou virar a câmera para poder mostrar para vocês, tá? Eu vou fazer maior esforço, gente, para conseguir gravar tudo do meu Natal para vocês. Então deixa muito like, deixa comentário, porque assim, realmente tá sendo um esforço muito grande da minha parte para conseguir gravar e mostrar tudo para vocês, tá bom? Faço tudo isso com muito carinho, com muito amor, então deixa muito comentário aí, tá bom? Deixa eu virar aqui a câmera para mostrar o que é que eu tô fazendo. Ó, gente, essas coisas eu trouxe tudo da casa da minha mãe, né? Pra fazer as coisas aqui. Aí, a gente esqueceu de comprar charque pra o feijão matassa. Aí eu coloquei ele aqui na pressão. Ele tá aqui na pressão, tá? Tô preparando ele com temperinho normal e tal. E depois eu vou refogar na manteiga. E aqui eu vou colocar repolho também. Vou botar algum temperinho pra a farofa ficar com cor. Vou colocar uma farofa. Vai ficar gostoso, tá? Dentro das possibilidades. Aí o arroz aqui. Isso aqui é mais para almoço, gente. Né? Aí tô fazendo o arroz aqui. E deixa eu mostrar pra vocês aqui a geladeira, como é que tá, tá? Pra as coisas da noite. Ainda falta fazer o salpicão. Falta fazer o empadão de frango. O feijão macaça e o bolo, né? O bolo é com a manhinha, que ela faz um bolo mais gostoso. Aí tem umas bebidas aqui. E aqui tá o pudim que eu fiz ontem. Olha que pudim perfeito, cara. Tô muito feliz, gente. Muito feliz mesmo. Fiz esse pudim ontem. Aqui tem um frango desfiado, que foi minha cunhada que preparou. Aqui tem uns pastelzinhos que eu preparei ontem, só fritar hoje. A macarronada tá aqui. Aí aqui tem surpresa de uva, que a gente fez. E aqui tem um frango Chester. Olha que delicioso. Enfim, aí eu vou dar continuidade aqui, vou tentar falar o mínimo possível, né? Vai ser mais vídeo narrado agora pra vocês acompanharem tudo e eu não perder tanto tempo, gente, porque realmente agora é correr contra o relógio. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and this. Pessoal, eu tô indo pra segunda louça do dia. Ó, isso foi do almoço, todo mundo almoçou. Fogão eu tenho que lavar de novo, mas eu só vou lavar quando terminar todas as comidas. Aí o feijão ficou assim, ó. Vou colocar numa travessa. Aí eu tinha assado carne também pro almoço. E é isso. Agora eu vou dar conta dessa segunda louça aqui. E a mesa vai ficar assim, né? Porque eu vou pegando os materiais para ir fazendo as comidas. Mas vou aqui no meu tempo, gente. Pra vocês, ó. Tô preparando um molho caseiro. Já esfriou aqui. É um molho de tomate. Porque a gente comprou dois e não deu. Aí eu fiz um caseiro ontem pra cobrir a macarronada, que ficou perfeito. E vou fazer outro agora, que é pra refogar o frango. Thank you.
Gente, ó como ficou perfeito o meu molhinho caseiro de tomate. Eu fiz ontem à noite, aí coloquei açafrão, coloquei um bocado de coisa, assim, ficou bem gostoso. Aí fiz ontem à noite e fiz agora novamente. Esse aqui é pra refogar o frango. Aí o frango, cadê ele? Cadê o frango? O frango tá aqui, ó. Já tá desfiado, que minha cunhada desfiou. Aí pronto, aí só... É, colocar aqui, misturar pra fazer o recheio, tanto do empadão, quanto fazer o salpicão. Tô bem empolgada pra fazer o salpicão, a parte que eu mais tô empolgada. Aí por aqui eu tento, sabe? Ó, tentei aqui, limpei essa pia, né? Lavei essa louça, mas é porque, gente, essas coisas assim sujam muito mesmo. Aí pronto, mas tá bem bonito, ó. Coloquei manteiguinha. Gente, a gente praticamente acabou de fazer, né, as coisas. O que tem pra fazer agora é detalhe. Algumas coisas. Ele tá imitando meu sotaque. Eu tô apreciando aqui um pouquinho na janela, gente. Eu não parei por nada e pra nada desde ontem. Tá eu e GG aqui. Aí, gente, ó. Lá embaixo a gente vai fazer uma horta. A gente vai viajar. E aí não tem como finalizar agora. Mas depois a gente vai fazer a horta ali. Né? E deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui no quarto eu já arrumei tudo. Eu tô aspirando. Ó, já... Oxe, de quem é essa? Ah, é de Camila. E eu aqui, de quem é essa menininha? Como é o nome dela que eu esqueci? Helena. Ô, Helena. Meu Deus do céu, gente. Do nada. Uhum. Aí já arrumei aqui, gente, ó. Tudo pronto. Deixa eu mostrar o banheiro também. Ela chamando os meninos, viu, sim? Deixa eu mostrar o banheiro também. Ó, tudo prontinho e organizado, gente. Tá vendo que foi bom eu fazer a faxina pesada? Aí pronto, aqui é as coisas de G, que G tá se arrumando pra ir pra igreja. Eu vou descer só pra finalizar umas coisas aqui. Eita! Tchau, Vinícius! Tchau, Helena! Pessoal, voltei aqui só para atualizar vocês, né? Ó, já tá escuro. Aí vou dar banho em Heitor agora. Eu tava tentando pintar a unha, gente. Mas eu pintei a do pé, né? E durante o dia todo eu não parei. Mas eu vou dar um banho em Heitor agora, arrumar ele, né, Heitor? Devagar, Heitor. Escada, ó. O que foi que a tia disse? Escada devagar, né? Aí pronto, vou colocar a roupinha dele. Ali tá as coisas dos meus esmaltes, gente. Não montei aqui ainda, mas vou montar. A gente tá finalizando só o bolo agora. Todo mundo vai começar a se arrumar. E é isso.
vocês têm noção aqui do quanto que esse pudim tá perfeito. Tá muito lindo. Eu tô levando vocês aqui pra a gente dar uma esquentadazinha na calda aqui. Na verdade, eu vou desenformar e depois eu vou dar uma esquentadinha na calda. Gente, a arte que aconteceu aqui. Pai, é um prato de vidro grandão, que é de micro-ondas. Ou então de alumínio que tem dentro do armário, na parte de baixo. Gente, glória a Deus, o pudim não quebrou, saiu perfeito. Só que derramou tudo aqui, né? Porque o prato pequeno, gente. A gente não... Vou ver se mãe e pai acham um prato maior ali. Mas é isso, ó. Tá perfeito, graças a Deus. Aí eu só vou reforçar com outro prato, tá? E é isso, gente. Acontece, né?